Salve galera do Glass Bullet, Dracon Bias, vídeo aqui para o canal de DOS. E seja muito bem-vindo aqui. Hoje eu venho trazer uma notícia importante para vocês. É sobre um comunicado lá, que o jogo deixou lá na página oficial do Facebook sobre um sorteio, tá? Para vocês aí poderem estar conseguindo itens bastante interessantes. Eu vi essa informação e achei muito interessante aqui estar trazendo para vocês, beleza? Então, tá chegando no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo também e marque as notificações para você não perder nenhum vídeo, hein? Eu vou ler aqui, eu vou colocar, né? Vai estar mostrando aí na tela o texto que eles deixaram junto com a imagem e eu vou ler aqui para vocês, tá? Ó. Cada vencedor aí do sorteio do nosso Discord vai pegar um peito com arma aleatória, né? Tipo uma caixa com arma aleatória. É que a tradução ficou um pouco errada. Correspondendo ao nível do seu personagem. Para participar, siga esses três passos simples. Então, dependendo do nível ali que você tiver o seu personagem, né? 20, 30, 100, você vai receber um prêmio correspondente ao seu nível de jogo, ok? E a primeira coisa ali que você vai precisar fazer é entrar no grupo do Discord. Eu vou deixar o link na descrição aí para você poder estar entrando lá. E você vai procurar o canal que vai estar escrito Loteria. Ok? Aí nesse daí você vai deixar um comentário lá. Ó, deixe um comentário com uma série de 5 números de 1 a 100, certo? Você vai deixar uma série aí de 5 números de 1 a 100 neste canal. Os empates são realizados no Discord, né? Os sorteios ali. De segunda a sexta-feira, 2 vezes por dia. Um vai ser a meio-dia e o outro às 17 horas. Só que não é no horário de Brasília, tá, galera? É no horário lá, a gente tem que ver o horário ali. Eu não vi o horário. Você tem que estar olhando ali. Eu vou deixar nos comentários ali, no vídeo. Eu vou deixar o horário ali certinho, tá? Porque no print aqui não tá mostrando. Só sei que não é horário de Brasília. Certo? Você pode encontrar também mais informações em mensagens fixadas no canal ali da loteria, do sorteio, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não perca aí uma chance de você estar ganhando um item gratuito do jogo, beleza? E é bem simples mesmo, é só você ir lá e fazer esse procedimento, certo? Então se gostou, se inscreva, marque as notificações. Um grande abraço e fui!